olhando assim, parece até uma reunião para jogar a conversa fora. Tudo bem que isso acontece mesmo, mas eles estão aí para fazer uma coisa bem mais interessante. Todas essas pessoas aqui estão reunidas com um propósito: enfrentar os problemas relacionados ao envelhecimento e, acima de tudo, cantar a beleza da vida. Projeto Bombeiro Sênior, criado há 5 anos. São cerca de 100 idosos a partir de 60 anos que participam das atividades. Esse projeto existe desde abril de 2006 e a gente se encontra toda segunda, quarta e sexta, de 3 às 5 da tarde, e o foco principal é a atividade física. Na época do verão, a gente aproveita a piscina e faz exercícios de hidroginástica, natação. E agora que está mais frio, a gente faz os exercícios de fora. Alongamentos, exercícios aeróbicos, é basicamente isso. Aqui as pessoas na terceira idade fazem aulas de body combat e recebem instruções de primeiros socorros. Tudo de graça. As atividades já vêm dando resultado, como na vida de Dona Maria Florips. Ela é a mais velha da turma, tem 92 anos e se sente uma nova pessoa. Mudou tudo, né? Porque eu gostei muito daqui, fiz muita amizade, né? A gente aqui considera como uma família só. Calma, calma, tá cheio. De modo que eu gosto demais daqui. Só falo quando é preciso mesmo, mas não sendo preciso eu não falo de jeito nenhum. Gosto de nadar. Os cabelos brancos podem até ser sinônimo de velhice, de desânimo. Mas no caso do senhor Orlando, não. Ele tem a animação e os pensamentos de um verdadeiro jovem. Mudou tudo, né? Na minha vida. Então a gente tem muita vontade de viver mais e passar para os outros, porque a idade não influi em nada. Se a gente quer, a gente alcança tudo. E depois que eu entrei para cá, eu sinto aquela vontade, aquele ânimo para passar para os outros. Às vezes eu tenho um desanimado, eu vou lá e brinco com eles. 65 anos e a disposição de um adolescente. Orlando é conhecido por todos como Zoeira. E não é à toa que ele recebeu esse apelido. Ué, esse apelido já vem há muito tempo já. Quando entrei para a prefeitura, então comecei a fazer o serviço da prefeitura. Então eu falo assim, corri para um lado, corri para o outro. Era para pegar 7 horas no serviço, 5 horas da manhã eu já estava lá. E corri para um lado, corri para outro. E Orlando realmente faz jus ao apelido. É no pé do atleticano Danilo que mais pega. 3-1 para nós, 3-1 para mim. A gente vai conseguir fazer uma coisa. Na brincadeira. Tudo na brincadeira. O que o senhor acha dele? Ele é uma boa pessoa, um companheirão meu. Ele é o nosso capelão aqui, eu que apelidei de capelão. O negócio dele, ele tá me rezando e falando do Cruzeiro, tá bom demais. O resto não importa, não.